tudo. Vocês tá bom? Eu tô quebrada hoje, Cris, pai. Diz uma pessoa cozida, olha o tempo. Caiu uma chuva aqui ontem, mas uma chuva que alagou tudo. Você tá doido? Vou mostrar mais um pouquinho pra vocês aqui. Agora eu tô no Santa Terezinha. Deixa eu mostrar pra vocês uma coisa. Será que tá chovendo fogo aqui? Olha eu ali. Pai, tá alagando tudo. Rapaz, que chuva que é essa? Enxuga a calçada, Alisson. Olha, tá enxugando a calçada, ó, Alisson. Olha. Nossa. Jesus Cristo, Maria de José. Essa casa aqui, ó. Aquele portão aqui. Pega essa esquina inteira. Eu morei aqui também, mas não era assim não, tá? Era diferente. Morei aqui também, nessa rua, com o matozinho, ó. Ah, Maria, eu já morei, hein? Valei-me. Morava do lado dessa academia aqui. Aqui é a igreja de Santa Terezinha, que era da família do Matozinho. Eu não lembro quem que foi que deu esse terreno. Mas eu acho que aqui era tudo da família dele. Que foi uma das primeiras a chegar em Sumaré, né? A família Matozinho. Essas terrenaiadas, essas cagadas, era tudo deles. Na época que o vô dele era vivo. Uma canseira, credo. Agora eu tô indo ali no mercado buscar uma saladinha pro almoço. Segunda-feira braba. Ai. Uma rampinha aqui só Jesus, ó. Ó. Ali é o Alto Sumaré, lá embaixo, lá que é Santa Terezinha. A igreja aí, ó. Deixa eu diminuir o zoom pra vocês aqui, peraí. Tirar um tiquinho desse zoom. Aí. Quem é de Sumaré vai reconhecer tudo, né? E quem é de Ubatuba que acompanha a gente vai conhecer um pouquinho da nossa história, de onde a gente veio, de Sumaré. Ai, desculpa aí a canseira, mas hoje tá difícil, viu? Aqui é a pracinha da igreja. Aqui é a frente da igreja. Que bonito mostrar pra vocês. Bora. Vamos ver aqui. Esse aqui é novo, ó. Essa cultura aqui é nova. Não tinha, não. É a imagem de Santa Terezinha. Aí, que bonito. Ó, a paróquia Santa Terezinha. Chegar antes que a chuva chegue. Já vamos chuviscar já. Caixa eletrônica ali, ó. Saladinha, aqui acho que esse é o mesmo nome da supermercado Santa Terezinha. Bora lá? Começou a querer chover, agora danoso foi tudo mesmo. Tá caindo água. Eu vim buscar uma saladinha pro almoço, acho que eu me ferrei. O povo daqui não tá acostumado a ver a gente com câmera na mão. Aí fica dando tchau, fala oi. Lá em Ubatuba, acho que já estão acostumados já, né? Porque cidade turística, todo mundo fica filmando. Aqui ninguém tá acostumado com isso, não. Bora lá. Olha aí. Tô eu sentadinho aqui, ó. Tomando meu energético. Aqui tá a van que abriu em Santa Terezinha. Grande, hein? Já eu vou entrar lá dentro pra conhecer. Fica olhando a gente gravando e olhando pro celular conversando e fica pensando, essa menina tá doida. Ai, Deus. Hoje o dia não tá muito legal, não. Tá frio, chovendo. É, eu disfarçando aqui. Dando uma disfarçada com o povo olhando pra minha cara.
Um grande pachuchu. Olha o tamanho disso aqui. Rapaz, é bitela, é nossa. Bonito, ó. Chiquetoso. Acho que é só roupa, só. Tô sapeando, dando uma olhadinha em tudo. Mostrando pra vocês como forma rodando. Ele é bonito o negócio aqui, ó. Jeitoso. Acho que lá é louças. Vou olhar, vou olhar agora. Vamos dar uma sapeada em tudo. Mas é grandão pra caramba. É grande. Não deu pra mostrar muito lá dentro não, galera, porque se começa a filmar, o cara vem, a segurança vem. Acho que não pode, né? Então, pra não ser expulsa de lá de dentro, eu preferi só mostrar só aquele pedacinho, que vocês vão ficar só com aquele pedacinho que eu mostrei. Aqui não vai dar. Agora eu vou descer, vou pra cá. Pica, fazendo picadinho. Ah. A carne aqui é mato. Aí ele fazendo picadinho que ele comeu amanhã. Ele fez os bifes que nem a gente faz. Separa na sacolinha e agora ele tá fazendo picadinho. Isso, eu sou fazendo carinho na titia preta. Ai, que monjinha boa. Uma tartaruga enroscou com uma sacola. Uma sacola? Aham. Aí ele foi morrido. Morrido? Que as pessoas deixam lixo na praia. Nossa, não acredito. As pessoas deixam lixo na praia, o que acontece? A tartaruga fica triste. Bom dia, vocês. Como é que meu marido fala? E aí, vocês estão bom? Deixa eu ver que hora que é. Que hora que é? 742, nós tá indo aonde? Na feira. Vamos pra feira. Vamos comer uma pastela. Já pamonha. Pamonha. Rapaz, se eu viesse pra cá e não comesse essa pamonha, eu vou estar com a lombriga pulando pra fora. E esse aí é o ônibus. E tá. Olha o tempo. Nublado. Frio. Hoje é o último dia. Daqui um pouco, né? Vai partir Ubatuba. Deixar papai e mamãe. Acabou a vida boa. Voltar pro. Dezembro vai ter novo. É, agora eu vou voltar pro tronco. Ah, sinhazinha, minha mãe chama de sinhazinha, olha. Tá vendo? Sofre bullying. Bora lá, vou mostrar pra vocês a feira aqui de Sumaré. É da hora, hein? A igreja. Vamos subindo aqui, ó. A praça. A igrejona aí, ó. Deixa eu diminuir o zoom da tela aqui. Aí, vambora. Dá pra atravessar? Dá. Agora vai dar vermelha. Subir na praça, não sei o nome dessa praça. Qual é o nome dessa praça, pai? Praça Vasconcelos. Vasconcelos? É. Praça das Bandeiras. Ah, meu pai, é errado, pai. É, se atualiza, pai. Eu tô velho, gente. Se atualiza. Tô velho. Tá velho, o senhor ver. Mora aqui, tá errando o nome da praça? É, Praça da Bandeira. Isso porque ele tem raiz. E a mãe tá... Olha, rapaz. Nós saímos lá daquele morro, lá de cima, lá, olha. Não tem aquele monte de casa? Nós veio de lá andando. A véia tá que morre ali, ó, já. Já deu até calor nela. A bombinha. Já deu calor, amor? Ele também tá me dando, já. Vambora pra feira. Meu pastel. Ó, aqui na praça aqui, ó. Tem uma homenagem aqui de quando foi inaugurado. Pelo Marcelo Pedroni. Acho que é parente do meu marido. Alguma coisa dele que eu não sei o que que é, gente. Não vou falar agora porque eu vou estar falando besteira. Mas é da família dele. A maioria das ruas aqui. Ó lá, tá vendo, ó. Aqui é a Praça Manuel de Vasconcelos. Manuel de Vasconcelos, se eu não me engano, é o vô do meu marido. Aí tem a Avenida Júlia Vasconcelos Bufará lá embaixo, que é a tia dele. Então, os nomes das ruas aqui é tudo da família dele. Nós só não tem dinheiro, mas a família tem história.
A história da família é grande. Galera, aqui é a famosa Praça das Bandeiras, ó. Ali tá Eu Amo Sumaré. Aqui é um balãozinho, né? E aqui é a Praça das Bandeiras. É aqui que eu fui criada, né? Não pode esquecer as origens, né, pai? Não, aqui... Jamé, né? Jamé, cheguei com 18 anos aqui. E eu cheguei no embrião. No embrião. Tava no... Não posso falar o nome onde eu tava, porque a YouTube corta. É. Agora a feira tá pra lá, ó. Aqui é a Avenida Rebouças, tá? Pega aqui, ó, vai pra Nova Odessa, Santa Bárbara, vai pra Americana, pra cá vai... pra Yasmin, a escola que ela estudou. Aí ela vai falar: ai, mãe, que saudade, mãe. Já vou mostrar pra ela, pra ela matar a saudade da escola dela. Que ela adorava estudar. Dos velhos, continua lá atrás, ó, os dois velhos. Dá trabalho. E a feira, tá chegando na feira. Era, ó, clube recreativo, ó. Aqui é a frente do clube, ó. Ali é o caminho também que vai pra chácara, só que aqui você vai pela Bandeirantes, né, pai? Aqui vai pela Bandeirantes, né? Sai na Bandeirantes, vai pra chácara, né? É, só que aqui é coisa normal, só vem. É. Só pega lá de lá pra frente e vai, né? E a feira tá logo mais ali na frente, ó. Escola João Francisquini, onde meu filho estudou, Rafael. Aí, Rafa, ó. Escolinha que você estudou. E aqui já estamos chegando na feira. Vambora, vai esperar. Porque ele não vai passar por cima da gente. É pra cá. E aqui é a feira. Chegamos na feira. Tá. Vamos achar a pamonha. Como é que ele passou aqui? Pizza. Pera, ô. O pai parou ali. E vamos filmando um montequinho da feira pra vocês. Feira de Sumaré. Nossa, eu vinha todo sábado. Era sagrado vir aqui na feira comer pamonha. Né, Matozinho? Aí, ó. Você matar a saudade, amor. Quando você vir, a gente faz junto. Ah, agora eu vou mostrar um negócio ali embaixo ali, peraí. Comeu demais, né? Vou entrar aqui. Agora eu vou descer aqui. Vou mostrar um negócio pra Yasmin. Ah lá, Yasmin, ó. Seu caminho, filho, ó. Mata a saudade da sua escolinha, ó. Onde a Yasmin estudava. Aqui é o Anchieta. Escola da Mimim, que ela sente uma farta dessa escola. Quando tava aqui, não sentia. Agora sente. É assim mesmo. Bora caçar. Aí você tá fazendo a escola pra ela? É, escola pra Yasmin. Ela vai ficar doida. A hora que ela vê, ela vai chorar. Porque ela toda vez fala dessa escola. Olha o cheiro da pamonha. Chegamos na pamonha. Chegou na banca da economia. Passou da banca da economia. Vamos continuar na feira. Eu tô achando aquela banca da pamonha diferente. Não é a mesma pessoa. Vamos ver se eu acho a banca da pamonha. Olha, amor, as linguiças, ó. Olha os queijinhos. Você anda, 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 anda. E a feira não chega no fim nunca.
Vambora, chegando no fim da feira. As carnes, vende tudo na feira. Eu não achei a banca da pimenta do Matosinho. Eu vou achar a banca da pimenta. Aqui chega no fim, ó. Olha! Aqui é o shopping, ó, Park City. Ó, da próxima vez que eu vim, eu vou lá no shopping mostrar pra vocês. Ó, Park City. Ali é o shopping de Sumaré. Aqui é só vem água. O que nós vai comer agora? O pai vai de curau. Peraí que eu vou, já vou abrir aqui pra vocês verem. Bacurau. Eita, nem quase não. Consegue abrir não, pai? Ó, curauzinho. Dá nem pra abrir. É minha mãe, disse que tá. É mole, que tá quente, né? É. Bonita. Vai? A mãe é mole? Mas reclama, né? Pega assim, tá dura. Ah, não. E eu vou abrir a minha, que a minha é doce com queijo. Bora comer? Pessoa mora em Sumaré. Tem feira todo sábado. Fala, faz tempo que não come a pamonha, viu? Falar pra você, viu? Matou a vontade? Tá que nem eu. Isso aqui é que eu moro em Ubatuba. É longe pra vir comer pamonha. Então, mas mesmo assim, você lembra que nós vinha sábado passado também, você não deu pra vir? Foi. Quase que você vai embora e não come a pamonha. Não, tinha que eu ir. Por isso que eu fiquei até hoje, pra comer pamonha. Olha, já foi as pamonhas tudinho. Vai, curau. O curau. Vamos levar, agora nós vamos levar pra comer no Natal. Comer no Natal, né, pai? Tá gostando do Natal agora, Matu? Aí, Matuzinho, ó. Vou deixar você aguadinho, tá bom, amor? Isso sim é pamonha, ó. Uma fumegante, ó. Uma fumacinha, ó. Eu tenho que fazer, né? Eu vou levar pra você, amor, pra você não ficar com vontade, tá bom? Ô, né, tá? Agora, gente. Olha aqui, né? Parou agora aqui. Que o pai disse que é o melhor pastel de Sumaré. Olha a cara da minha mãe. A mãe no celular. Olha. Um caldo de cana, hein? Pra fechar com chave de ouro. Aqui tem uma árvore. Coisa mais linda desse mundo. Olha isso aqui, gente. Olha isso. O tamanho. Ui! O tamanho da raiz da bitela, olha. Pai. Agora sim, ó. Só ouro. Oh. Olha isso, cara, galera. Ovo e azeitona. Olha isso aqui. Ó. Isso caldinho de cana, chega, tá grosso. E aí, mãe? Isso. Que luxo! Só come aqui. Só come aqui, viu? Que joada. Certo. Só come aqui. Só come aqui. O preço é tô indicando. Indica aí, olha. Isso, pode vir, pessoal. Foi na live. É delícia, hein?